Oi, bonitas! Nesse vídeo eu vou falar pra vocês meus top glosses que eu amei testar esse ano. E vou te dizer que é muito difícil eu testar um gloss e não gostar. Ele tem que ser muito ruim, muito sem graça, ou então realmente uma textura muito ruim pra eu não gostar. Eu amo gloss, amo testar gloss. Vocês sabem que eu testo muito produtos pros lábios. E agora eu vou mostrar pra vocês, em parte 1, os meus glosses favoritos desse ano que eu amei testar. Não necessariamente são lançamentos, mas tem vários glosses que eu comprei esse ano. E aí, bonitas? Como é que vocês estão? Como que vocês estão nesse fim de ano? Vocês estão empolgadas? Vocês vão viajar? O que vocês vão arrumar nesse fim de ano? Eu não vou viajar, vou ficar por aqui mesmo. Acho que eu falei com vocês em algum outro vídeo aí. Eu ia ficar aqui por aqui em Belo Horizonte mesmo, passar Natal de novo aqui. Contem aí como é que estão os preparativos de fim de ano, de festa. O que que vocês vão fazer? E deixando claro, é um vídeo de indicação de tops glosses, mas se vocês quiserem ver no detalhe, realmente testando, tem vídeo de todos os produtos aqui no canal, tem shorts também, se você não achar o vídeo, tem shorts, é só pesquisar no meu canal que você vai encontrar todos os vídeos testando cada um desses produtinhos. E bora começar. Um ou outro pode ser que eu passe aqui pra vocês verem, eu tire aqui e aplique. Vou começar, gente, por esses glosses que eu me apaixonei. Eu comprei esses glosses em um vídeo de comprinhas baratinhas de marca nacional lá na Shopee e eu fiquei louca. Primeiro com o cheiro, que é surreal, e também com as cores. Eu comprei esse aqui da Adversa, que é o Oh My Gloss, na cor Orgasmic Gold. É um tom muito, muito lindo. E comprei esse aqui da Visela In Love, na cor Crush, que é um tom branquinho bem perolado, com muito brilho. E aí, eu vou tirar esse aqui pra mostrar pra vocês. Vou até dar um zoom pra vocês verem. Mas o cheiro é um cheiro muito gostoso, esse aqui tem cheiro de morango, tipo wafer de morango, biscoito, sabe? Olha isso, gente, esse gloss é muito bonito. Ele tem um precinho maravilhoso, tem várias outras cores. É simplesmente lindo, lindo, lindo. Eu amei testar, eu fiquei com muita vontade de comprar outras cores, mas como sempre tô testando, eu vou buscando outras marcas, mas assim, eu compraria com certeza outras cores pela textura, pela cor, enfim, o cheirinho também, que é surreal. Adversa, arrasa, e esse gloss é perfeito. E esse aqui é o da Visela, que tem cheirinho, ai, de Babalu de Tutti Frutti. Esse é o cheiro mais real de Babalu de Tutti Frutti, de algum produto que eu já testei na vida. E o brilho dele, gente, é um brilho azulado. Vocês não estão entendendo. É muito bonito. Toda vez que eu gravo vídeo usando ele, gravo alguns shorts, as pessoas perguntam que gloss é esse. E é esse aqui da Visela, que tem um brilho aqui mais azulado, que deixa a boca linda. A embalagem é essa aqui, se vocês quiserem saber. E a cor é a Crush. Outro produtinho que eu amei testar foi esse Lip Oil da Shiglan, que além da embalagem ser linda, maravilhosa, chamar super atenção, é um produto que fica ali, ó, de decoração na penteadeira, de tão lindo. É um lip oil bem simples de óleo de coco, mas que dá um efeito gloss nos lábios e hidrata bastante. Tem vídeo aqui testando vários produtinhos de lábios da Shiglan em que eu mostrei ele. Ele tem um cheirinho gostoso, suave, ele tem esse formato rolon, enfim, é incolor, mas hidrata. Você vai lá, aplica pra deixar na bolsa, pra deixar aqui na mesa, assim, trabalhando e reaplicando, super vale a pena. E aí, da Shiglan também, eu testei, eu não sei se esse aqui foi esse ano, mas eu acho que sim. Foram esses glosses aqui, esse aqui foi mais recente. Esse aqui é o gloss que arde, os dois têm esse efeito plump nos lábios. Esse aqui arde, tem um efeito mais quentinho de picância. E esse aqui tem um efeito gelado. Eu achei uma delícia e eu amei. Eu confesso que eu amo a cor desse e amo esse efeito gelado desse azul. Enfim, são dois glosses maravilhosos. E ele tem aquele aplicador incrível, maravilhoso, que é enorme, que é super macio. Ai, esse aqui tem um cheirinho de hortelã, dá vontade de comer, parece chiclete de hortelã. E esse daqui, deixa eu ver se tem cheirinho. Não, tem um cheirinho mais normal, mas não é incrível não. Mas tem uma cor linda e ele realmente dá um plumpzinho, eu sinto. E esse aqui é o meu favorito de plump da vida, assim, dos que eu mais uso, depois dos chiles da Fran, que eu também adoro. Mas esse efeito gelado, gente, é muito refrescante, é muito gostoso pro verão, é muito bom. E aí eu testei recentemente, gravei pra vocês
esses glosses aqui da Ruby Rose, que eu amei. Esse aqui chegou hoje, então eu vou passar no vídeo pra vocês verem como ele fica nos lábios, que é a cor Bonfire. E é uma cor linda, linda, linda. Mas esses tons eu amei, eu me apaixonei pelo gloss, pela textura, o pigmento, sabe? Fica uma cor realmente nos lábios, não fica só brilho, então muito translúcido. O que eu gosto às vezes também é um brilho mais grossinho, mas que realmente aparece. E aí ele vai saindo, ou você tira o excesso, fica todos os glitters assim no seu lábio, fica muito bonito. Essas cores são incríveis, são as minhas favoritas, essas duas aqui, que é a Firework, que é o rosa, e essa aqui, Flashlight, que é o tom mais perolado. Vou passar só pra vocês darem uma olhadinha de leve, mas eu vou fazer shorts depois gravando sobre esses glosses, mas tem vídeo testando essas duas cores aqui no canal também. Vamos ver, que eu também não vi. Ai, que linda! Nossa, o cheiro dele, gente, é muito bom. Tem cheiro de perfume com chiclete, sei lá, é muito gostoso. Olha isso, o tanto que ele brilha e que tem um fundo de cor também, sabe? Olha. Nossa, esses glosses realmente não tem erro. Dá vontade de ter todas as cores, gente, porque é muito, muito lindo. Comprei na Shopee, eu acho que tá uns R$16 cada gloss. Gente, esse aqui só comprem, porque é realmente muito, muito lindo. Se você gosta de brilho, esse é o gloss pra você. Nessa pegada de aumentar lábios, gente, eu não tenho certeza se o Chocotilho foi lançado esse ano, se foi ano passado, eu fiquei bem na dúvida, mas eu coloquei ele aqui de gloss favorito. Eu fiquei um pouco confusa, porque eu sei que o Pink Chili eu testei ano passado, no fim do ano passado, mas esse aqui eu tava na dúvida, e aí eu coloquei aqui nessa lista, mas realmente é um dos meus glosses favoritos. É um tom de marrom perfeito, que dá pra todos os tons de pele, fica, todo mundo fica lindo, mas esse gloss é surreal, o cheiro dele de chocolate, ai, é muito gostoso, e ele realmente dá um plump e fica lindo nos lábios, a textura dele é perfeita. Enfim, esse aqui vale muito a pena investir. E eu testei também com vocês, tem vídeo deles no canal, são esses glosses da Shiglan que foram lançamentos esse ano, que eles têm este aplicador aqui, ó. É um aplicador de pincelzinho, que é muito lindo, muito prático de aplicar, de usar. Esse aqui tem brilho, esse aqui não tem, é um tom de rosado claro. Gente, o cheiro também é muito docinho, muito gostosinho. A cor fica linda, a textura dele é boa também, não fica escorrendo e nem peguento demais, sabe? Enfim, são glosses bem legais, você gira aqui, sai o produto e você aplica nos lábios. Depois vão ver os vídeos, tem vídeo aqui no shorts e no canal também mostrando, são glosses maravilhosos. Não é necessariamente um gloss, mas eu amei testar esse Carmé de Maçã do Amor, gente. Como ele tem cor, ele tem esse efeito gloss, eu vou encaixar ele aqui na minha listinha de glosses favoritos testados esse ano, porque realmente esse de toda a coleção de Carmed é o meu favorito, é o Maçã do Amor. Também amo glitter, vai entrar no próximo vídeo, vai ter parte 2 desse vídeo, então aguarde. Já compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho pra você não perder o próximo vídeo e a parte 2 dos top glosses, porque esse ano eu testei bastante. Enfim, esse aqui é incrível, tem um cheiro de Maçã do Amor, surreal, mistura de caramelo com maçã, muito, muito boa. Tem uma cor linda, depois vocês vão lá conferir no meu vídeo, gente, testando. Tem um vídeo só desse produto aqui, sozinho, testando. O lábio fica bem vermelhinho, dá uma cor muito bonita e ainda hidrata os lábios. Enfim, amo, amo, amo esse Carmete. E aí, esse ano também teve o lançamento da coleção de BT, de Bruna Tavares, com a Disney. E teve alguns produtos da Minnie, do Mickey e esse gloss, gente, a embalagem dele, sério. É muito perfeita, muito linda. Também um produto que fica ali, ó, enfeitando a penteadeira, sabe? Aqui, a tampa rose gold com o lacinho da Minnie. E eu peguei nesse tom mais vermelhinho, que eu também adoro um gloss, assim, que dá uma corzinha também, quando ele não tem brilho, mas que ele dá uma cor. Esse aqui fica um tonzinho mais rosado, vermelhinho, bem claro, e fica muito bonito. O cheirinho, ele não tem cheirinho. Ah, não tem cheirinho, gente. Eu achava que ele tinha cheirinho, mas enfim. Ele deixa uma cor linda também. Tem vídeo mostrando ele, toda a coleção de Disney que eu comprei pra testar aqui com vocês. E é um dos produtos que eu mais uso da linha. Realmente vale a pena, a textura também é fina, não fica escorrendo, não fica aquela coisa muito grossa. Fica muito bonito nos lábios. Pra finalizar essas indicações, tem um gloss que eu acho que eu não mostrei no canal. Eu tava na dúvida, mas eu acho que esse aqui eu ainda não testei com vocês. Ele chegou recentemente aqui em casa, eu comprei também na Shopee pra testar. É um gloss da Belle Angel Diamond Glow Lip Gloss, que tem um brilho lindo. E eu já queria comprar outras cores, porque assim, parecia maravilhoso. Tinha rosa, mais claro, um branquinho. E aí eu peguei esse tom, porque eu amo esse tom também, de gloss, assim, eu acho que fica lindo. Já dá uma corzinha meio nude e também dá um brilhinho pro lábio. E aí eu falei, ah, eu vou comprar primeiro, porque aí se for bom, eu compro outros. Ele foi bem baratinho, acho que foi uns R$10, R$12. Como eu disse, comprei na Shopee. Tem um cheiro
cheiro de cereja. Muito perfeito. Eu amo cheiro de cereja. Nossa, é muito gostoso. E ele tem um brilho lindo. Então esse aqui eu vou passar também, porque eu nunca testei no canal. É o único que não tem vídeo. Então eu vou ser justa aqui também. Nossa, eu amo esse tom. Fica um tom meio champanhe, um coral. Não sei. É lindo, lindo, lindo. Não, e o cheiro exala. Por esse preço, por essa cor, a textura é super fina também. Super confortável. O lábio fica macio, hidratadinho assim, usando ele. Muito gostoso, muito lindo, gente. Enfim, amei este gloss. Tira print aí, porque esse aqui vale super a pena. Mas vou deixar o link da minha coleção na Shopee pra vocês encontrarem todos os glosses que eu comprei por lá. Tenho certeza que vocês vão amar e o precinho, né? Maravilhoso. Enfim, gente, esse foi o vídeo de Top Glosses, a parte 1. Vai ter parte 2, que tem ainda, ó, muitos glosses pra mostrar pra vocês, que eu amei testar esse ano. Então, se você não quer perder, ativa o sininho, se inscreve no canal, deixa like e compartilha com os amigos, gente, porque dica de gloss é preciosa. Manda pra elas. E é isso, meus amores. Espero muito, muito que vocês tenham gostado. E aguardo vocês no próximo vídeo. Tchau!